Gente, olha o avião caindo, gente. Nossa. Nó. Nó. Olha lá, gente. O avião caiu. O avião caiu aqui em Iapu. Nó. Vou te mostrar pra vocês onde caiu. O corpo do bombeiro já tá indo. Olha lá, ó. Exatamente aqui. Uma fumacinha. Espero que vocês tenham gostado de ouvir. Se deixa um like, recebe notificações. Tá? Beijo, um abraço e tchau.